Olá pessoal, tudo bom? Olha só, bem-vindo aqui ao nosso IGTV mais uma vez. Estou hoje aqui fazendo um procedimento de pós-microagulhamento com um recurso bem interessante que é alta frequência com um pentinho, tá? Com esse pente, formato pente aqui. Esse eletrodo que vai facilitar a passada e a entrega da eletroterapia, da energia aqui no couro cabeludo e nos fios. Então a gente está promovendo uma melhor oxigenação desse couro cabeludo, fortificando os fios, isso num procedimento de pós-microagulhamento que foi feito a estimulação capilar. E após esse recurso aqui, eu também vou aplicar o LED vermelho para estimular o reparo tecidual, melhorar o colágeno do cabelo. Então são estratégias básicas para estimular o crescimento capilar do nosso paciente e gerar resultados que realmente sejam de qualidade, né? Resultados e eficiência. Então, se você tem um problema de calvície, quer tratar, ou se você é um profissional que quer aprender a trabalhar com calvície, entre em contato aqui com a gente, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo, vai ser um prazer ajudar vocês. Até o próximo vídeo, um grande abraço!